Olá pessoal, meu nome é Eduardo. Seja bem-vindo ao canal. Nesse vídeo nós vamos falar sobre a edição é, facsimile da Bíblia de Gutenberg, que ela vem dentro dessa caixa aqui enorme, né? Uma caixa muito grande que tem aqui a Bíblia de Gutenberg reproduzida conforme os originais, a edição facsimile. É muito interessante essa edição, justamente pelos fator histórico que tem a Bíblia de Gutenberg, né? Gutenberg foi considerado aí um dos precursores da invenção e é, da imprensa. Né? Exatamente na China já havia sido inventado algo semelhante, mas no Ocidente, Gutenberg pode ser considerado como o pai da imprensa alguém que desenvolveu uma técnica para trabalhar com o papel, com a tintura e também com o material instrumental para se reproduzir livros. Né? Gutenberg utilizou toda a sua técnica e reproduziu o primeiro livro no Ocidente impresso, que é a Bíblia de Gutenberg, né, por volta ali do ano de 1454, 1455. Naquela época ele reproduziu cerca de 180 Bíblias. Essas Bíblias são em latim, com base nos manuscritos deixados por São Jerônimo, né? Ou seja, a Bíblia Vulgata Latina contém cerca de 1.200 páginas, todas com ilustrações, com desenvolvimento próprio, né? Para além da técnica utilizada. No material também foi utilizado, então, é, desenhos é, manuais também para complementar a própria Bíblia. Então, é, como se trata de um dos livros mais valiosos da história da humanidade, é, o valor de, uma, de um exemplar original da Bíblia de Gutenberg gira em torno aí de 30 milhões a 40 milhões. É, foi editada a edição facsimile, que é uma reprodução, tentando colocar o mesmo tamanho colocar tudo relacionado. A versão original, né, para que você possa ter em mãos algo parecido com o original. E é uma edição comemorativa dos 550 anos do falecimento de Gutenberg. Né? Então, é a edição de 2018 que foi editada pelo professor Stephen Fussel, que é um professor universitário da Alemanha e um importante estudioso aí das obras antigas, especialmente da Bíblia de Gutenberg. E ele apresenta então essa edição facsimile eh, por um preço acessível no momento em que foi lançado e que agora todos podem ter em sua casa um exemplar, pelo menos parecido com o original do primeiro livro reproduzido, impresso no Ocidente, na Bíblia em Latim, a Bíblia Vulgata eh, de Gutenberg. Então, vem dentro desse, eh, dessa caixa aqui, né, uma caixa bem interessante, com um desenho aqui do Gutenberg, né? Escrito a Bíblia de Gutenberg de 1454, com a edição de Stephen Fussell. É, dentro aqui dessa caixa vem é, dois volumes da Bíblia de Gutenberg e também um guia. É, o guia que é fornecido e editado por Stephen Fussell, ele trata sobre a Bíblia de Gutenberg, seus aspectos históricos. É, trata sobre a vida do próprio Gutenberg, sobre o modelo que é utilizado pelos desenhistas para caprichar, para atuar, para fazer é, parte da Bíblia de Gutenberg, né? fazer então todo o processo que é feito manual também, né? porque é um processo tanto utilizando o instrumento da imprensa quanto utilizando também é, o material humano na parte dos desenhos. E aqui é explicado vários detalhes da vida de Gutenberg e da própria obra em si, né? com várias ilustrações é bem interessante e junto com esse guia além de todas as explicações dadas vem evidentemente a edição facsimilar da Bíblia de Gutenberg em dois volumes no primeiro volume nós temos aqui um ótimo acabamento em capa dura veja que o título é dourado né as páginas da capa estão aí com um pano né, típico de edições de luxo em capa dura mesmo, né? uma capa bem durável, muito interessante. O papel ela é colchê, bem acabado. Esse é o primeiro volume. Né? E temos o segundo volume também que dá sequência a esse mesmo material. São cerca de 1.200 páginas, somando aí os dois volumes, né? Tendo, contendo toda a Bíblia na é, edição da Bíblia de, de São Jerônimo. Né? E eu vou mostrar para vocês agora com mais detalhes as páginas internas então pessoal primeiro nós temos aqui o guia que vem junto né é bem interessante tem vários materiais complementares aqui várias informações né vocês podem ver a ilustração do Gutenberg né outra ilustração aqui aqui o índice contendo as informações que estão contidas no guia aqui tratando do prefácio sobre a vida do Gutenberg né várias explicações essa bela ilustração aqui de uma foto né, Tirada de uma estátua dele, outras ilustrações falando sobre a imprensa, né, o material que ele utilizou também. Então, essa edição complementar vai dar esclarecimentos sobre o que era é, esse trabalho de fazer a primeira Bíblia impressa e também sobre a própria vida né, do Gutenberg, sobre como tudo se desenvolveu. Né. E aqui aspectos mais técnicos sobre fontes, né, sobre manuscritos que foram utilizados. É o trabalho de edição, de técnicas que foram utilizadas para cada forma de letra. Né? Então, é uma edição complementar muito interessante, que você vai ter muitas informações é, para entender todo esse processo é, histórico aqui também. E aqui, especificamente, tratando sobre essa edição facsimile, que é a edição Göttingen, né? que é a reprodução aqui desse volume. Então, tem várias informações sobre esse manuscrito original e depois da sua reprodução agora com a Bíblia de Gutenberg também é, trabalhos aqui é, que foram utilizados, de, de explicações é, mais informações aqui também então um trabalho muito interessante que complementa é, tudo que nós podemos entender sobre a Bíblia de Gutenberg aqui tratando sobre o modelo que é utilizado né, para que os artistas fizessem todo o trabalho manual, eles tinham um Texto próprio que trazia um certo guia de explicações sobre como fazer os desenhos, né, sobre as cores a serem utilizadas, todo o trabalho. Então, é bem detalhado e é, desenvolvido aqui nesse trabalho. E nós temos aqui o um modelo né, também em versão facsimile. E nesse modelo que se explica é, essa questão artística: é, como se deve utilizar a tinta para tal coisa, é, como se deve utilizar a técnica, o que se deve, deve ser feito primeiro, a ordem para se fazer a pintura né, e qual versão que deve ser utilizada de tinta, etc. Então é bem interessante é, como eles faziam tudo, né, bem caprichado. Por isso que demorou vários anos para se desenvolver, né, a, a Bíblia propriamente de, de Gutenberg nessa versão, é porque era um trabalho tanto técnico, instrumental quanto também manual. É, e, então esse é um guia que é muito interessante para compreender a Bíblia de Gutenberg. Então nós temos agora também o primeiro volume. Né? No primeiro volume no primeiro volume nós temos aqui a Bíblia de Gutenberg em bom acabamento, né? vocês podem ver aqui, é bem bonito mesmo a capa, né? E é bem grande o volume, né? vocês podem ver. Temos aqui logo ao abrir algumas belas letras, e aqui o início, né? O início da Bíblia de, da Bíblia de Gutenberg vem uma carta. De São Jerônimo, com várias explicações sobre aspectos da Bíblia, é, com vários é, textos aqui que são complementares, que o próprio São Jerônimo vai explicando é, a importância da Bíblia. E aqui nós temos o primeiro capítulo do Gênesis, né? então, aqui ó, em latim: Em principio, creavit Deus, e aí, aí vem explicando tudo. Né? É bem bonito como é feito, né? as ilustrações, é realmente algo caprichado. Algo bem feito, de né, uma reprodução que poucas pessoas vão ter a oportunidade de ter em sua casa, é, porque é uma edição limitada, mas vale muito a pena para quem quer ler a Bíblia em versão é, mais antiga e para quem quer ter um objeto aqui de uma lembrança histórica é, da Bíblia que foi reproduzida a primeira Bíblia reproduzida é, de forma impren de imprensa e também a, o primeiro livro impresso. É, no Ocidente. Então, é bem interessante. Tem todo o conteúdo né, da, das 1.200 e tantas páginas, com o tamanho. Vocês podem perceber pelo tamanho da minha mão aqui, que é bem grande mesmo né, a, a, a versão. Então, é muito interessante. Contém aqui todos os livros da Bíblia é, de, de São Jerônimo é, na versão em latim. É, e a partir dessa Bíblia de Gutenberg é que todas as outras Bíblias, todos os outros livros foram sendo. Reproduzidos utilizando as técnicas iniciais do Gutenberg. Então, esse é o primeiro volume e o segundo volume apresenta também as mesmas características. Contém também é, o mesmo tipo de página, contém também as mesmas características em se tratando de qualidade, continuando todo o trabalho aqui já com o material do Antigo Testamento, ainda até chegar ao Novo Testamento. Então, é bem bonito mesmo, né? são várias páginas. É, utilizando uma letra gótica, né, quase é, de, de, que foi muito utilizado naquela época, especialmente naquela região do Gutenberg, né, e é muito interessante ter aqui os Evangelhos, ter a Bíblia em sua versão completa publicada aqui por Gutenberg, né, então é muito interessante. Então é isso, espero que você tenha gostado é, desse vídeo, tenha visto essa Coleção que é muito bonita e apreciado esse vídeo. Muito obrigado pela atenção.